Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Olá! Se você... você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo e muito bem-vindo. Se é de casa, vamos pra mais um vídeo? Nosso vídeo de hoje é do aniversário do Berg. O Berg tem 12 anos. Ele fez aniversário dia 8 desse mês. É, no dia do aniversário do Berg foi quando eu machuquei o meu pé. Quem lembra? Eu. Meu pé ficou machucado. E eu tinha algumas coisas, né, programadas na minha mente, mas não deu pra fazer. Eu ia fazer um bolo, a gente ia bater parabéns. Na verdade, eu fiz o bolo, mas nós não batemos parabéns pro Berg naquele dia. E tudo bem. Só que a minha mãe, ela falou comigo que queria fazer um bolinho pro Berg. Ela pediu pra eu encomendar um bolo, que a gente ia bater o parabéns lá na casa dela, né? E eu tinha recebido, eu recebi há vários meses, um kit de aniversário. Tá aqui, a Belinha vai montar um pra eu mostrar. Eu vou virar aqui o celular. E a gente recebeu esse kit lá da loja Nenê da Mamãe, é uma loja exclusiva de personalizados, é, eles trabalham com importados também. Eu vou deixar aqui o arroba da loja, ó, e eles fazem kits personalizados para aniversário. Então a loja mandou pra gente, desde o aniversário do Luigi, que foi em abril, o kit do Luigi, que foi da Ovelhinha, o Bom Pastor, o kit do Berk, que eu vou mostrar agora, e o da Isabela, que será em dezembro, que tá um pouco distante, mas os mimos já estão aqui com a gente. Então, pra não passar em branco, vai ter uma festinha, uma comemoração, só a família, só a gente mesmo de casa. A gente, eu, meu esposo, os meninos, a minha mãe, minhas irmãs, meu pai, só a gente mesmo. E eu vou fazer uma mesinha, arrumar os mimos, né, na mesa. Encomendei um bolo com uma moça. E quando o bolo chegar, eu mostro também. Eu tô em casa ainda. Eu queria conversar antes, já a Bebel mostra. Eu queria explicar antes, né, que eu não consegui preparar nada. Assim, eu não fiz nada hoje, nem enchi as sacolinhas, as caixinhas que eu vou mostrar, porque a gente tá sem dinheiro, né? Aqui a gente fala na realidade. É, o mês iniciou, a gente fez as compras e não sobra, né? Não deu pra gente se programar e fazer uma festinha, tipo, com balão, com decoração. Como a gente gosta, né? Como a mãe quer. É pro filho o melhor. O Berg ganhou o presente, que foi o Kinder, né? Foi três amigas que abençoaram ele. Duas amigas e a avó dele, que é a minha mãe. Eu não consegui dar um presente pro Berg, mas como eu falei no vídeo que eu gravei, Deus, ele dá presentes melhores do que o que a gente dá, né? Quando a gente não tem condição. Então, será bem simples. Eu vou colocar os mimos na mesa, porque já recebi, né, já chegaram aqui, a loja manda pra gente compartilhar com você e divulgar o trabalho, mas eu não comprei nada pra colocar dentro, então se eu não conseguir lá na minha mãe, se a minha irmã não comprar os bombons, tudo bem, a gente bota na mesa só a caixinha pra decorar e tirar fotos, e a vida segue, né, a gente vive com o que nós podemos, com o que nós temos, com alegria. Tendo bolo ou não tendo bolo, o que importa é que nós estamos felizes, unidos e em paz. Queria só dar esse esclarecimento no início do vídeo, porque às vezes você pensa assim, né, tá sobrando dinheiro. E não, na verdade, a gente tá recomeçando, né? As coisas não estão fáceis, mas Deus está no controle. E ele faz com que a gente dê glória no meio da prova, né? Então vai ser uma festinha bem simples, mas com muita alegria, com muito amor e muita gratidão. Vou te mostrar agora aqui as caixinhas. Bora ver? Cuida!
Bora, Verdade! Bora, bora! Olha, passa, galera, passa, velho! Anda, já tem dois. Eita, de novo, rapaz! Vem, Simão! Bora, vem cá! De baixo pra cima! Festa do Berg, foi bem rapidinho, foi só mesmo um bolo, eu nem filmei muito, não deu pra encher as caixinhas, mas a gente colocou na mesa. Eu tô aqui no quarto da mãe e vou mostrar um pouquinho de como tá ficando. A casa tá sendo construída, não é reforma, é construção. Eles mudaram há pouco tempo, mas o quarto já tá quase pronto, eu vou mostrar um pouquinho. Então, olha só, aqui é o guarda-roupa. Aí ali é um armário, a cama e uma cadeira. Eu achei legal nesse armário porque ele é um armário e aqui tem um espelho, ó. Olha só. É uma porta que abre aqui e é um armário. Lá vem o Luigi. Vai, Belinha. Pera, Berguinho, por favor. Você é comer. Obrigada, a pizza é tão boa que até o boneco quer comer. Vai, mulher. Olha só quem recebeu uma pizza. Eu. Segura. Segura. Olha só, gente. Xodó das Massas mandou uma pizza pra gente hoje. Belinha, como tu tá chique, Belinha. Pode comer, vai. Pode? Não vem, tá? Vai. Precisa nem de mesa, né, Belinha? Toma em pé. Bom dia, segunda-feira, eu nem vim aqui pra finalizar o vlog ontem, foi domingo, né, nem gravei nada,
durante o dia. Aí gravei um pouquinho enquanto eu tentava consertar o meu triturador que quebrou. Aí no final eu não consegui, porque houve um probleminha na mola. E quem consertou foi o Isaías. Mas deu certo, consertou com muito sacrifício, com muito trabalho. Isaías conseguiu dar um jeito. Colocamos uma cordinha. A cordinha do varal da festinha do Berg. Deu certinho. Então, hoje eu vim finalizar esse vlog para editar. Ainda é cedo, mas o Luigi e a Bela já acordaram. Já estão aqui comigo. Eu acordei mais cedo, fiz meu devocional. E eles já chegaram aqui na sala, os dois. Falta só o Berg acordar. O Berg acorda depois um pouquinho. E eu vim aqui só pra agradecer, sabe? Eu sei que eu só falo sobre gratidão, né? Tava até ontem conversando com o Isaías, que eu não consigo falar sobre outra coisa, sabe? Sempre que eu olho pra nossa situação hoje, sabe? Pra nossa vida, de tudo que a gente passou e estamos aqui hoje. Eu só sei agradecer a Deus e a cada pessoa que Ele tem usado para nos abençoar, para cuidar de nós. A cada pessoa que tem acreditado, sabe, no meu trabalho, que é divulgar, né? Eu fico assim, sem palavras, quando eu recebo alguma coisa, quando chega alguma coisa aqui em casa, sabe, assim, Amarelo, Gelato tem sido bênção. Toda semana eles têm mandado sorvete. Eu nunca falo, né, sobre isso. Um dia eu vou contar o testemunho completo dessa bênção, né? Que é toda semana receber gelato aqui em casa. É uma empresa aqui da Calcaia, uma sorveteria, uma gelateria, né? Lá também tem açaí. Eu nunca fui lá, não conheço os donos. Sabe, assim, apareceu, Deus usou eles, colocou no coração deles de nos abençoar. E eu divulgo com muita alegria, compartilho com você, se você é aqui de Fortaleza, me chamando lá no Instagram que eu te mando informações, né, lá do gelato. Porque, assim, a gente só tem que agradecer, né, assim. Alguém chegar e dizer assim, que é hoje, né, o que acontece. E a gente divulga com muita alegria. E ontem... Oi, amor. Tá no quarto, a Belinha, vai lá. E ontem, a pizzaria, né, Xodó das Massas, é aqui do meu bairro. E entrou em contato comigo. Fiquei muito feliz, muito feliz. A pizza é muito gostosa. De verdade, se não fosse gostosa, eu não falaria, né? Ficaria calada. Eu não gosto de falar mal das pessoas. Eu não gosto de falar mal de empresas. Se eu não gostar, eu só não compartilho. Fico calada. Mas se eu gostar, eu digo que é bom. E sim, a pizza é uma delícia. A massa é muito boa, a massa italiana. O tempero, assim, é muito gostoso. O atendimento maravilhoso. E o valor daquela pizza. A pizza, o Guaraná, a borda. É tudo por R$ 22,00, né? R$ 21,99. E eles fazem entrega grátis aqui no meu bairro. O nome da pizzaria é Xodó das Massas. Então, como é que eu não vou agradecer, né? O vlog foi da festinha do Berg. Foi bem simples. Foi só a gente, só... Eu, o pai dele, os irmãos, a minha mãe, minhas irmãs e dois primos, né? O Davi e o Daniel, que estavam lá com a gente. Mas foi, assim, muito alegre, né? Eles brincaram muito, porque os meninos, eles vivem dentro de casa, eles não saem. Só saio pro parque com eles, mas aqui o meu prédio não tem muita gente, assim, no meio da rua, todo mundo dentro de casa. Então, eles brincaram muito, correram. A casa da minha mãe tá em reforma, tá reformando, tá em construção. Eles já mudaram, saíram daquela casa que tem um tour aqui no canal. Eles agora moram naquela casa que eu mostrei o quarto da minha mãe. Só tá pronto o quarto da minha mãe e o quarto da minha irmã, da Carol. Da Camila ainda falta terminar.
Quando eu for lá de novo, é porque assim, é muito corrido quando a gente vai lá, né? Depois eu vou mostrar, se vocês quiserem eu faço um tour. A casa tá ficando bem bonita. É em cima, não é embaixo, é uma casa em cima, no alto. Mas tá ficando bem bonita, bem grande. E o quarto da minha mãe já tá pronto. É, mostrei um pouquinho do quarto dela, né, pra você. E é isso. É, a festinha foi simples. Não consegui nem colocar bombom nas caixinhas, porque a gente tá sem dinheiro, né, esses dias. O final do mês é pra todo mundo é apertado, né? Hoje é dia 27, segunda-feira. Então não deu pra... A minha mãe deu o bolo, né? Encomendou o bolo. Eu encomendei o bolo, minha mãe pagou. E não sobrou pra gente fazer... Comprar os bombons. Mas tudo bem, as caixinhas tinham fé dentro, como eu falei. A gente encheu a caixinha de fé. E no próximo, vai ser melhor. A gente se organiza melhor pra colocar os bombons nas caixinhas, né? Agora é só o da Bela, que é em dezembro. Então, até lá, tem muito chão pra andar, né? Muita graça pra o Senhor fazer por nós. E o que eu tenho pra te dizer é que agradeça. Quanto mais a gente agradece pelo que a gente tem hoje, mais o Senhor faz milagres, né? Eu tô aqui com... Tô achando meu rosto bem limpinho, já acordei cedo. Já fiz minha limpeza de pele. Lembrando que lá no nosso Instagram tá tendo um sorteio de um kit de limpeza. O mesmo kit que eu recebi, hidratante, protetor solar, eu estou fazendo um sorteio junto com a Farma Delivery. E se você ganhar, chega na sua casa sem nenhum custo. Então vai lá pro meu Instagram para participar do sorteio. Quem sabe esse presente não vai ser seu e você vai receber na sua casa os produtinhos para cuidar da sua pele. E a gente se vê por aqui, se você gostou desse vlog. Eu não sei qual o tamanho que ficou, porque eu vou gravando e só vou ver quando eu for editar. Aí a gente vê, né? Se ficar um vlogão, vai ficar um vlogão. Hoje eu vou receber uma coisa aqui em casa. Quando eu receber, eu gravo para compartilhar com você. Segue o nosso Instagram, porque lá as coisas são ao vivo, né? Chegou, eu já mostro no Instagram. Mas quando eu for montar, eu gravo um vídeo aqui no canal. É uma coisa bem legal, bem interessante pra dona de casa. Então, fica ligada aqui nos próximos vlogs. Tem recebido no próximo vlog, se Deus quiser. Deus te abençoe, abençoe tua casa. A paz do Senhor e tchau! Tchau! Cadê o tchau? Cadê o tchau? Cadê? Cadê? Vem cá, Bel, anda. Tchau. Tchau. Tchau, tchau. Beijo. Cuida. Cuida, amiga. Beijo. Beijo.